Estou aqui já, já dei boa tarde, estou no chat, tudo bem. Come... Começou aqui. Dani, licença, porque parece que o áudio não está saindo no YouTube. Só um segundinho. A gente testou, estava saindo. Tem mais alguém que está com. Agora. Espera aí. O seu não está. O meu está. Licença, tá. porque parece que o áudio não está saindo no YouTube. Só um segundinho. vocês estão acho que vou Sim Bom Tá, se alguém puder dar uma olhadinha para mim se está saindo direitinho, por favor. Pelo menos o meu, eu vi aqui. Parece que tá. agradeço, gente. Desculpa, mas é isso. A gente fez uma mudança hoje na transmissão e estamos aqui retomando é, é, uma, uma nova forma de transmitir. Mas são as questões também da tecnologia nesse período, né? Então a Dani vai tentar. Organizar um pouquinho aqui, enquanto ela tenta organizar e voltar a fala dela, eu vou, vou trazendo aqui para vocês. A gente está aqui, né? Meu nome é Elvira Pimentel, a Danila está aqui, vou falar dela também, já já ela, ela fala dela mesma. É, e hoje a gente tem o nosso encontro aberto, né? O nosso grupo de estudos e pesquisas em raça e gênero é, é um grupo que é vinculado ao grupo de estudos é, e pesquisas. Em Ética, Diversidade e Democracia na Escola Pública, que é o grupo do Instituto de Estudos Avançados da Unicamp, né? Então o Gerard, ele faz parte desse grupo maior e a gente tem encontros semanais mensais e vem estudando temas que perpassam, né? Tanto as questões de raça quanto as questões de gênero. Então, é, esse é um momento de muita alegria, como a Dani estava trazendo, né, e de muita, de muita emoção para a gente, porque a gente vem estudando o livro da professora Valesca. E vem lendo, vem discutindo, a gente já fez um encontro de discussão, então ter a professora Valesca aqui com a gente é uma alegria muito grande, a gente vem acompanhando nas mídias, nas redes sociais, todo o trabalho dela também, e poder dialogar com a autora de um livro que a gente está estudando é algo que é bem importante, né? É, a gente fez um estudo e uma discussão da, sobre a pesquisa da professora, que é saúde mental e gênero, e é, a partir do livro. Também, né, que, que tem é, esse nome. E aí a gente já vem avançando um pouco nessas discussões, mas está aqui com ela hoje para poder apresentar um pouco mais dessa discussão e para a gente ter a oportunidade de ampliar essa discussão para o público que acompanha o Gerage, né, e o, o Gedep também, e tantas outras pessoas que foram convidadas aqui por cada um de nós, inclusive pela professora. É muito importante, porque no, te, no, no, no tempo que a gente está, principalmente nos tempos. Difíceis que a gente tem vivido ultimamente, ampliar essa discussão sobre o gênero, entender né, essa construção social, inclusive dessa ideia da saúde mental da mulher, né? E também do homem, mas da mulher nessa ideia, inicialmente pensando binária, é bem importante para a gente poder avançar e ir desconstruindo também todos os processos que são tidos como naturais e normais que, que vêm para a gente dessa forma. Então, não vou me delongar muito, vou passar aqui para a professora doutora Valesca Zanello que vai fazer o nosso encontro mas é, antes de passar a palavra né a gente que a gente também quer apresentar a professora então eu vou apresentar ela aqui a professora vai ter mais ou menos um tempo de uma hora né de fala, em seguida a gente vai abrir para perguntas. Então, quem está no YouTube pode perguntar, quem está aqui também no grupo pode perguntar. E aí a gente vai encerrar mais ou menos por volta de 15h40, 15h45. Tá bom? Então, podem ir colocando as perguntas que a gente vai estar tá olhando, trazendo aqui para a professora. Fiquem tranquilos e tranquilas. A professora a doutora Valesca Zanello ela tem graduação em psicologia e filosofia pela Universidade de Brasília. É, onde ela fez doutorado em psicologia e hoje ela atua como professora do departamento de psicologia. Foi coordenadora de pós-graduação em psicologia clínica e segue orientando pesquisas de mestrado e doutorado no programa de pós-graduação em psicologia clínica e cultura. Coordena o grupo de pesquisa Saúde Mental e Gênero, registrado no CNPq, o qual possui um blog com o mesmo nome, saudementalhigênero.wordpress.com. É autora de diversos artigos e livros sobre saúde mental, gênero, raça e interseccionalidades, além de aceitar gentilmente convites para falar sobre esse tema tão importante. Professora, muito obrigada, agradeço em meu nome, em nome de todos que estão aqui, de todas as, as pessoas que também estão no YouTube, e passo a palavra, porque estamos todos aqui para lhe ouvir e para conversar também depois. Muito obrigada. Gente, então boa tarde, quero agradecer muito o convite, é um prazer estar aqui. Foi difícil a gente conseguir esse horário, né? Nossa, mas as deusas ajudaram. Mas assim, eu queria primeiro começar é, trazendo algumas reflexões para dizer de onde eu falo. Então é muito importante, né? Eu acho que eu Vira apresentou um pouco, meu doutorado é em psicologia, foi entre psicanálise e filosofia da linguagem. É, eu orientei, eu supervisionava estágio no hospital psiquiátrico. Então, é muito importante dizer que eu venho da clínica. Os estudos de gênero é, apareceram como uma necessidade na minha prática clínica, entraram pela porta dos fundos. Mais ou menos assim, ouvindo mulheres, eu vi que era impossível tratar da saúde mental de mulheres no Brasil sem falar das relações de gênero. E mesma coisa em relação às relações raciais. Eu acho impossível pensar a saúde mental. Num país sexista e racista como o Brasil, com essa, com essa intensidade de racismo e sexismo, sem levar em consideração, no mínimo, esses dois aspectos. A gente está falando de violências historicamente construídas, violências estruturais. Então, isso é muito importante, que marcam uma profunda hierarquia, uma profunda desigualdade. Tá? Que mais, mais do que até com quem você se identifica, é o lugar onde você é colocado. Isso é muito importante. E aí, a gente vai ter um impacto na saúde mental muito grande. Então, é o primeiro ponto. Segundo ponto, é, eu queria dizer com que conceito de gênero eu trabalho. Né? O Vira falou assim: ah, é, ainda tem a questão binária. É muito importante dizer que a nossa sociedade ainda é sexista e binária. Então, ah, queremos ter uma sociedade não binária. Maravilha. Mas a gente tem que reconhecer que o binarismo existe e tem consequências profundamente letais para quem se vê afetado por esse binarismo. E no binarismo. O grupo que é colocado abaixo da crítica são as mulheres. Então, esse é um ponto importante. A diferença sexual não define nada a priori. Mas num país sexista, nascer com certo corpo te coloca num lugar de desprestígio. Da mesma maneira que a diferença de cor da pele não decide nada. Mas num país racista, você sofre o racismo. Eu tenho o luxo de, se eu quiser ir de chinelo ali na padaria, ninguém vai me dar um baculejo para ver se eu sou traficante. É disso que nós estamos falando. Daniel pode se dar o luxo de sair à noite aqui e ninguém vai estuprar ele. Eu não posso. Eu tenho que me preocupar com a roupa que eu vou colocar se eu for pegar um Uber. Então nós estamos falando de questões, né, voltando para o binarismo, onde a gente precisa talvez de categorias binárias para dar conta de nomear o binarismo os efeitos do binarismo sobre a saúde mental, sem essencializar. Por isso que no meu livro eu digo que eu trabalho com binarismo estratégico, que é um conceito da Spivak, onde eu reconheço que o binarismo é historicamente construído, não é uma essência, e eu preciso de categorias binárias para dar conta de nomear esse binarismo e os efeitos sobre as pessoas. No Brasil tornar-se pessoa ainda é marcado por tornar-se homem ou mulher, e isso é marcado por socializações, por demandas emocionais, comportamentais de performance que são diferentes. Pode mudar? Claro, se fosse natural não mudaria. Mas mesmo para mudar a gente precisa reconhecer e nomear. Então esse é um ponto bem importante, tá? Falando disso, então, com que conceito de gênero eu trabalho? Eu trabalho parcialmente com o conceito da Butler. A Butler, ela diz o seguinte, o que é gênero? Ela diz: gênero é repetição estilizada de performances. E aqui ela usa, não vai dar tempo da gente aprofundar, tem sido muito mal utilizado performance. O pessoal, acha que performance é: vou ali fazer uma performance, com total protagonismo de si mesmo. Performance tem a ver tanto com a teoria do teatro, mas principalmente dos atos performativos. A Butler é filósofa e usa a filosofia da linguagem. Então, existe na nossa cultura prescrito certas performances. E quando você cumpre essa performance, você é reforçada socialmente. Quando você não cumpre, você é punida. Tá? Então, assim, por exemplo, Daniel, Daniel acha lindo o balé, mas se Daniel começar a dançar como bailarina, ele vai falar, ah, viado, ele vai provavelmente sofrer xingamentos, ele vai provavelmente, o pai vai falar, que isso, cara? Vira homem. E a gente, como mulher, se você quiser sair, sei lá, é, despenteada, vão falar: nossa, que falta de autoestima, você é uma mocinha, né? Fecha as pernas, passa um batom. Ninguém vai te querer desse jeito. Quantos filhos você vai ter? Os homens não escutam isso, a gente escuta desde o dia que ele nasceu. Quantos filhos você vai ter? Três anos de idade, eu estou perguntando quantos você quer ter, né? E se você fala nenhum, nossa, não, mas isso vai mudar. Isso vai mudar o nosso, tem algum problema essa pessoa, essa mulher. Então, vejam, o, o processo de molherificação e ombrificação tem a ver com essa socialização. Então, a Butler, ela vai definir, ao gênero, como essa repetição dessas performances, que de tanto ser performado, você se identifica como algo identitário. Só que ela não acredita que a identidade exista. A identidade não é uma substância, gente. A, a identidade é uma ficção. Então, esse é um ponto. Segundo ponto, e aqui eu me afasto da Butler, e tem a ver com os nossos lugares de fala. Ela é filósofa, eu sou formada em filosofia, mas eu sou principalmente clínica. Gênero não é só performance, gênero também é. Configuração de emocionalidades. E aqui eu parto da antropologia das emoções. Vai mostrar o seguinte: em estudos transculturais, que não existem só scripts, roteiros culturais para performance, mas existem scripts é, culturais, roteiros culturais para as emoções. Nesse processo de socialização, a gente também aprende a sentir de certa forma e a suprimir outras formas de sentir. A gente precisa gendrificar e racializar as emoções. Inclusive, esse é meu tema de pós-doc, vai ser meu próximo livro, tá? Eu vou aprofundar neste aspecto. Então, vejam, é, dito isso, como é que isso é interpelado pela cultura? Existe uma microfísica do poder e a principal forma são as tecnologias de gênero, que são produtos da nossa cultura que não apenas refletem essas diferenças historicamente construídas, portanto, em mudança, passíveis de serem transformadas, mas têm um caráter ativo, de incitar, de criar. E hoje, na cultura da virtualização, as principais tecnologias de gênero são as mídias. Então, música, filme, desenho, série. Em geral, as tecnologias de gênero voltadas para as mulheres enfatizam o papel do amor. E aí eu faço um desafio para quem está nos assistindo: de alguma, algum tipo de filme, novela voltado para as mulheres, que o tema principal não é amor. E quando ela é solteira mulher, ela é, ela é caricaturada fora do ideal estético. Então, ou ela é muito tímida, ela é desengonçada, ela usa um oclão, ela tá gorda, usa uma gordofobia, é, ou senão ela é uma nerd, e aí ela se apaixona e vai usar todo o conhecimento dela para conquistar o homem. O que se vende é que uma mulher bem-sucedida tem uma relação, foi escolhida para uma relação. Então, a solteirice para uma mulher... Coloque em xeque o valor de mulheridade que defeita esta mulher tem. Como não coloca para um homem. o um homem solteiro, esse sabe viver a vida. Passa o rodo geral e ninguém consegue prender. Tanto é que, popularmente, quando se representa o um homem casando, nas blusas, nas canecas de chope, é sempre um homem feliz e a mulher festejando. Quando, vejam só, o que as pesquisas mostram é que o casamento protege a saúde mental dos homens e não das mulheres. É um fator de risco em sociedades sexistas. Tá bom, e para os homens, qual é a principal tecnologia de gênero? É a pornografia, que é muito ruim. Não por um sentido moral, a gente tem que tomar muito cuidado. A gente está no momento de é, caretização do país, um negócio esquisitíssimo, né? Então não tem nada a ver com moral. O problema da pornografia é o tipo de emocionalidade que é incitada, que é a objetificação sexual. Que os homens aprendem no tornar-se homem como principal emocionalidade. É que essa afirmação vem pela capacidade de objetificar outros e outras, sobretudo, outras. A objetificação sexual é a transformação desse outro grupo, principalmente das mulheres, em coisa, um pedaço de coisa, e o estabelecimento de uma hierarquia. Isso é muito importante. Ou seja, há uma subjugação desse outro grupo. Então, exemplo, né? estou pegando o Daniel, porque, coitado, é quem está aparecendo aqui. Mas Daniel estava lá, vamos voltar com os amigos. Pô, oh, cara, você é aluno da psicologia, você é, sei lá, professor no curso de psicologia e tal. Pô, deve ser massa, hein? Só tem mulher gata, passo o rodo. Ele fala: Que é isso, gente? Ih, boiola. Boiola virou fruta, virou kiwi. Né? Eu, eu aprendo muitas coisas em pesquisa, gente. Tipo, cabeludo por fora, mas é fruta por dentro. Aparentemente é uma homofobia. Mas o que esconde essa homofobia é uma misoginia. Um homem que abdicou desses privilégios e virou uma mulherzinha. Como se mulherzinha fosse algo ruim. Ou seja, existe uma misoginia, tá? É... A principal forma de misoginia, eu vou falar disso rapidinho, no nosso país, é a objetificação sexual. Por isso que é tão difícil combater e identificar. Vou voltar nisso. Se eu não, se eu não comentar, vocês me lembrem, tá bom? Bom, é... dito isso, então, é importante destacar que existem caminhos. Preferenciais privilegiados de tornar-se pessoa diferente para homens e mulheres marcados pela cultura. Isso se dá para as mulheres no dispositivo amoroso e materno, no que eu chamo de dispositivo amoroso e materno, e para os homens no dispositivo de eficácia. Eu considero o dispositivo amoroso talvez um dos principais fatores de vulnerabilização das mulheres, independentemente da interseccionalidade com raça, com orientação sexual e com classe. Mesmo em pesquisa que fizemos aqui, né, eu orientei uma pesquisa de, de pós-doc com mulheres em situação de rua, principal, principal queixa de sofrimento era a vida amorosa. Claro que com várias interseccionalidades importantes, onde às vezes era é, fundamental escolher um homem abusivo, que inclusive estuprava, mas protegia de todos os homens violentos e estupradores na rua. E uma ideia. Da, é, se reconstruindo, que eu chamo da prateleira do amor, com outras mulheres em situação de rua também. E o que elas diziam é, só querem dar comida para a gente, comida a gente já tem, eu quero alguém que me escute. Ou seja, como se a realidade material, o sofrimento material, fosse sempre muito mais valorizado que o psíquico. Isso não quer dizer que a gente tem que psicologizar as políticas públicas, quer dizer que às vezes dói mais cair das nuvens do que do quinto andar. Que quando você cai do quinto andar, vão falar, nossa, coitada, quebrou os dentes, vai todo mundo te visitar no hospital. Mas quando você fala, nossa, gente, eu sofri uma decepção, ele me traiu. que vão dizer é a catraca Ana, minha filha. Vai, roleta andou, vai pra frente. Sofra, não. A nossa cultura desvaloriza o sofrimento que é invisível. E o sofrimento que é invisível, a gente sabe, quem trabalha com saúde mental mata. Então, isso é muito importante. Nós estamos falando aí dessas questões subjetivas. O dispositivo amoroso, ele aponta para uma forma de constituição, de configuração do amar em mulheres que é marcado por uma vulnerabilização. Uma ideia de que o amar e o ser escolhida no amor é algo identitário. Então, no dispositivo amoroso, há uma terceirização da autoestima. A gente aprende, como mulher, nesse tornar se tornar-se mulher, que só é desejável quem está sendo desejada naquele momento. Então, o que a gente vê? Mulheres que estão dois anos sem nenhum homem. Aí diz assim: ah, eu até saí com alguém do Tinder, mas ele não me ligou no outro dia. Então, tô feia, tô velha, tô gorda. Vem todos os ideais e preconceitos: gordofóbicos, etaristas, racistas. A metáfora que eu criei para a gente entender o dispositivo amoroso é a metáfora da prateleira do amor. Ou seja, nós nos subjetivamos como mulheres na prateleira do amor. E como uma prateleira do mercado sempre tem aqueles produtos que ficam pro fundo. Essa prateleira o que vai mediar o seu lugar na prateleira é o ideal estético. Porque uma das coisas que a gente aprende no tornar-se mulher é que o nosso corpo é um capital simbólico e matrimonial. E deve ser, inclusive, centro do fo foco das nossas atenções. Podem ver o quanto que as mulheres brasileiras de classes sociais distintas gastam com tempo e dinheiro com estética. Tá? Esse é um ponto muito importante. Esse ideal, ele também se construiu historicamente, e ele é branco, portanto a prateleira é racista, magro, a prateleira é gordofóbica, jovem, a prateleira é itarista. Capacitista também. Quem é que está no pior lugar da prateleira? As mulheres negras. Não é à toa que no Brasil são elas que remanescem adultas, solteiras, e não é só por escolha, porque pode ser uma escolha ficar solteira, inclusive tem vários benefícios em ser avulsa mas tem muito mais a ver com o preterimento afetivo de homens brancos e negros em relação a elas. Mas junto ali com elas estão as mulheres gordas, as mulheres velhas, as mulheres indígenas, as mulheres com deficiência. No fundo, a prateleira é ruim para todas nós, mesmo sendo pior para algumas. Isso é muito importante. Então, quem aí, né, tipo, ah, é loura, jovem, magra, Gisele é jovem, vai falar, estou muito bem. Tá não, gente. Se você sobreviver à, à pandemia... Você vai migrar migrar para o fundo, né? Eu estou fazendo uma pesquisa agora sobre envelhecimento. Mulheres de 50 anos o que elas mais dizem é: me tornei invisível e ser velha no Brasil em algumas regiões pode ser 33 anos, tá gente? Então, ou seja, tem que pensar os vários Brasil. 33 anos a pessoa já está considerada velha. É, uma coisa importante é que então a chancela de sucesso do valor de mulheridade é o ser escolhida. Isso também nos coloca, se a gente se subjetiva na prateleira, nos coloca numa relação de rivalidade umas com as outras. Então, é muito comum que isso apareça nos consultórios, nas demandas, que as mulheres vivenciam essa dia de ser escolhida, ser preterida. E muitos homens acham que a briga por eles tem a ver com eles, quando, na verdade, tem a ver com a chancela do valor de mulheridade que o ser escolhida implica. No fundo, a prateleira é boa para os homens. Porque ela pressupõe uma hierarquia e um investimento completamente diferente no amor. Essa é uma frase do meu livro, que eu sempre repito, que é aquela ideia que na nossa cultura os homens aprendem a amar muitas coisas e mulheres aprendem a amar os homens. Não pode dar muito certo, gente. Por isso que as relações heterossexuais são fonte de tanto sofrimento para as mulheres. tá? Enquanto a gente dá 100, a gente recebe cinco. E quem de nós recebe 20, a gente acha, nossa. Ele cozinha uma vez por semana, ele cozinha no sábado para você. Né? Ele te leva para jantar no dia do seu aniversário, é o mínimo, né, gente? Então, isso é muito importante. Pressupõe um dar e um receber muito diferente. É, um outro ponto também importante é que, pelo fato de ser entendido como sucesso de mulheridade ser escolhida, o nosso botãozinho de vulnerabilidade é o ser escolhida. Então, isso me levou a afirmar no livro essa ideia, que é uma coisa que me impressiona na clínica. Como é que um perebado se transforma facilmente num príncipe encantado? Então é aquela mulher que diz: Ah, esse cara é chato. Aí o cara mostra o interesse. Ela, ai, gente, ele é tão legal. Né? E não, ela se apaixona pelo apaixonamento dele. Porque devolve a ela a autoestima que falta nela mesma. Por isso que perder uma relação, mesmo quando ela é abusiva, é perder o chão. Porque abre um buraco no espelho. Ah, Valês, que as mulheres lésbicas. É, subverter a orientação sexual não subverte necessariamente o dispositivo. O que a gente vê no mundo lésbico é uma reconfiguração desse encontro entre dois dispositivos amorosos. Por isso que é mais comum no mundo lésbico você ter relações estáveis de muito mais tempo do que na, na, no mundo gay, por exemplo. No mundo gay a gente vai ter intensificação de valores relacionados à virilidade e ao dispositivo de eficácia. Né? Por isso que tem frase, ah, a lésbica não namora, casa. É, já beijou, vem com caminhão de mudança. São brincadeirinhas, mas que dizem bastante coisa, né? É muito valorizada essa questão da intimidade, da parceria. Uma relação lésbica, num país sexista como o nosso, protege mais a saúde mental das mulheres do que uma relação hétero, porque a gente vai ter mais igualdade entre o dar e o receber, tá? Um ponto importante no dispositivo amoroso é que a gente também aprende o silêncio como uma estratégia de sobrevivência. Então, o silêncio é marcado por gênero, nós mulheres aprendemos a nos calar para manter o bem-estar dos outros e das relações, então a gente aprende a não falar, a não colocar nosso mal-estar, a não demandar. Os homens se calam por outro motivo, eu vou falar já já. E por fim, um ponto importante no dispositivo amoroso é o sexo sem vontade no casamento, que é algo muito comum, que veio pela colonização, principalmente com débito conjugal a ideia de débito conjugal na igreja. E que ainda é muito incidente frequente no nosso país. E isso impacta a saúde mental. Já atendi muitas mulheres com depressão que diziam não sei porque estou doente. E elas sofriam é, estupro marital constantemente por anos. Sete anos, vinte anos. E elas entendiam aquilo ali como algo que elas tinham que pagar. Tá? E isso é violência contra a mulher. Inclusive já prevista na lei Maria da Penha. Recentemente. Vocês terem ideia, acho que tem uns 10 anos que estupro no casamento passou a configurar como estupro, porque antes era um, é, era um direito do marido. Bom, o dispositivo materno aponta para uma construção histórica de uma confusão, isso tem a ver com a história do capitalismo, entre a capacidade de procriar e a capacidade de cuidar. O capitalismo é um sistema que se baseia, e aqui é importante voltar na, no binarismo estratégico, a gente está falando de um patriarcado capitalista. O patriarcado, como essência, não existe. A gente tem que pensar cada sistema econômico, configuração das relações de poder. O patriarcado se baseia na divisão desigual, divisão sexuada do trabalho. Foi no século XVIII que, pelo fato de terem útero, ou supostamente deverem ter útero, que mulheres foram compreendidas como relacionadas ao cuidar. Vejam, cuidar é uma habilidade humana, qualquer pessoa é capaz de cuidar, homem, mulher, se quiser, gente alto, baixo, magro, gordo, branco, preto, indígena, asiático. No entanto, nesse momento, pelo fato de terem uma característica física orgânica, um cuidar foi naturalizado nas mulheres e pelo fato de ser naturalizado, deixou de ser entendido como trabalho. Então, esse é um ponto importante. Também se criou a divisão entre o mundo público e privado. Homens foram associados ao mundo público. O que eles fazem lá fora foi visto como trabalho, digno de reconhecimento e remuneração, porque não dá muito trabalho, é esforço. E a gente, pelo vágio ter um útero e parir, poder parir, a gente foi vista como naturalmente cuidador, ou seja, ligada ao âmbito doméstico. que a gente faz não é trabalho, porque é uma vocação, uma realização do instinto materno. Esse discurso de instinto materno surgiu aí. Ou seja, há uma expropriação do trabalho de cuidar das mulheres que permanece até hoje. Mesmo com os avanços no âmbito público, né, das mulheres ocupando outros lugares, ainda tem muita divisão de salário, desigualdade salário e tudo mais, mas no âmbito doméstico, no Brasil, isso não andou, gente. A pandemia mostrou bem como as mulheres estão casadas, às heterossexuais, com seres adultos disfuncionais. Por isso que aumentou de voz, ninguém aguentou. Descobriu que era casada não com marido, mas com filho, né? E aí é meio broxante, né, gente? Então, assim, é muito importante dizer é, que o dispositivo materno ele é baseado numa metáfora de base que eu chamo de heterocentramento. Então, essas pedagogias afetivas existentes na nossa cultura, elas nos ensinam o seguinte: a sempre priorizar anseios, desejos e necessidades dos outros e deixar os nossos por último lugar. O que a gente aprende é: primeiro o outro, segundo o outro, terceiro o outro, décimo eu. E os homens? Tornar-se homem é marcado pelo egocentramento. Primeiro eu, segundo eu, terceiro eu, décimo eu, quem sabe sobre alguma coisa para o outro. Quem acompanha os relatos que eu tenho compartilhado no Instagram, vê isso. Por exemplo, quando a gente discutiu sobre comida, não sei se vocês viram, sobre comida e gênero. Em geral, quando nós mulheres, a gente vai se alimentar e tá numa casa, a gente fala, ah, vou guardar um pratinho para o papai, porque ele vai chegar tarde, ou para o irmão. Mas quando é a gente que está estudando e vai chegar, se não é outra mulher que cuida, em geral não sobra nada. A gente compra um chocolate, a gente fala: alguém quer, guarda, divide. Em geral, se a gente guardar um chocolate, o namorado, o irmão vem e come ele inteiro. É disso que a gente está falando: não é nem que ele pense e diz: não vou deixar, que ele nem lembra do outro. O buraco é mais embaixo, tá? Então, esse é um ponto muito importante. Mesmo que você não tenha filhos, você vai ser demandada a cuidar. A gente viu na pandemia que quem cuidava eram mulheres. Quando alguém adoecia era a mãe, a tia, a irmã. Raramente, mas é muito difícil ser um homem, gente. Inclusive, quando você tá numa relação heterossexual, que é totalmente assimétrica, e você precisa um pouquinho mais de cuidado, você tem um câncer de mama, foi presa, um filho com deficiência, o que que o cara faz? Beijas e adeus. Quem cuida da gente somos nós mesmas. É muito. Triste isso, né? Pena que eu não posso olhar a cara de quem está aí assistindo, mas é de quando eu falo isso em sala de aula, chega o povo murcha assim: é muito triste, tá? Ah, a Valesca está inventando, não? Tem muita pesquisa sobre isso, gente. É muito triste. Bom, uma coisa importante é que, então, há uma expropriação do dispositivo materno, não só na vida pessoal. E a gente vê isso pela culpa. A gente sente muita culpa quando diz não, quando se prioriza. Quando coloca limite ao que os outros demandam, essa expropriação também ocorre no trabalho. Quem é maioria nas profissões de cuidado, gente? Vamos começar, né, pelas profissões de limpeza: babá, empregada doméstica, professora, psicóloga, nutrição médica da atenção primária, nutricionista. Toda vez que há uma feminização numa profissão, em geral, tem uma precarização das condições de trabalho e do salário. A gente precisa falar disso. A pandemia mostrou bem o quanto que o trabalho das mulheres é invisibilizado como trabalho e existe uma expropriação. Tá claro, gente. Tá dando para acompanhar? Estou fazendo um apanhado, né? E por fim, sobre as masculinidades, a gente precisa pensar é, o quanto que o nosso país tem uma masculinidade. Quando eu falar no singular, é a masculinidade hegemônica. Ou seja, aquela que dá os parâmetros e a regra, mesmo para as masculinidades subalternizadas, que são daqueles homens que estão muito longe de alcançar esses ideais, por várias conjunções sociais. Né? É... Mas o quanto que a gente tem uma masculinidade adoecida? Se a gente for pensar, o processo de colonização no Brasil foi marcado pelo quê? Europeu que vinha para cá, gente, não vinha para cá e vou morar nos trópicos e viver no paraíso, não. Vou estuprar, vou saquear, vou matar. O Brasil é um dos países mais violentos do mundo. A gente está entre os dez primeiros em quase tudo, gente. Né? A gente tem dez estupros aqui é, por hora. A gente tem uma, uma, um nível de um índice de abuso sexual infantil altíssimo. A gente é o quinto país em feminicídio. Alguma coisa está muito errada. E uma coisa começou a me incomodar nos últimos três anos: que é isso: que sempre quando a gente fala de violência, a gente fala do público alvo Violência contra a mulher, violência contra a população negra, mas a gente nunca se pergunta pelo vetor, os homens sempre são poupados. Quem é o vetor da violência? Porque quando a gente. Quem trabalha com saúde pública sabe disso, quando a gente trabalha é, com um problema, com alguma epidemia, a gente não combate ou não, não cuida só de quem é afetado, a gente combate o vetor. Por exemplo, a dengue a gente combate o mosquito. Por que, que a gente, na violência, não faz o mesmo pensamento? Quem é o vetor de violência são os homens. Quem tem matado os homens, né, índice de homicídio alto, sobretudo contra a população negra, jovem. E quem tem matado as mulheres são os homens. E quem mais se mata também são os homens. E isso é importante, mesmo que a tentativa e ação de suicida seja muito maior entre mulheres, porque até na hora de se matar o cabra vai ter que ser macho e a masculinidade vai ser letal para ele mesmo. Então precisamos colocar as masculinidades na berlinda. Inclusive, em pesquisa que eu orientei sobre suicídio e gênero, o principal fator de deação suicida que apareceu na fala das mulheres de orientações sexuais distintas foi masculinidades agressoras. Seja por parceiros, seja por pais violentos, seja por pais completamente negligentes. Seja por assédio nos ambientes de trabalho e de estudo. Então nós temos que falar disso. Os homens estão dodói e estão adoecendo a gente. Tá? Bom, dito isso, como é que se constrói a masculinidade? No imperativo e no negativo. Então, a masculinidade, ela, a ideia da masculinidade que é colocada para os homens é que ser homem é não ser uma mulherzinha. Então, vamos supor. Ai, Daniel, tô até com vergonha de usar você aqui, mas você que me aparece. Então, aí, Daniel, né? Daniel, tipo, quando era pequeno, gostava de cantar uma música, sei lá. Eu não sei a sua idade, mas vamos supor que você. Na época não era Anitta, mas Danita. Com um ano, todo mundo vai achar bonitinho. Com dois, seu pai vai falar, filho esse negócio aí não tá bom não, meu filho, tanto, pô, canta um sertanejo, canta um sertanejo, canta, sabe, tipo, mostra que é macho, isso é muito importante, ele vai dizer assim, parece coisa de mulherzinha, você tá igual a Vivi, Vivi a é irmã, tá igual a Vivi, você tá se rebaixando, ele já aprendeu que entre ele e a Vivi existe uma hierarquia, que ele tá num nível superior que ele não pode abdicar, então esse é um, um aspecto importante. Então, a masculinidade se, con se constrói no imperativo e no negativo. Como é que se constrói essa masculinidade? Naquilo que o Daniel Lang chama de casa dos homens. É uma metáfora para dizer o seguinte: que a masculinidade se constrói de forma homoafetiva e homossociável. Quem avalia as mulheres na prateleira são os homens, mas quem avalia os homens são os próprios homens. Tá? E o que rege a casa dos homens é a broderagem, é o silêncio. Cúmplice. Se as mulheres se calam para manter o bem-estar dos outros, ah, não vou falar isso, não, que ele vai ficar chateado, vai ficar irritado, vai fazer tratamento de silêncio, vai ficar cara de bunda. A gente aprende a ir se calando. Os homens se calam em cumplicidade com os pares. Isso é muito importante, gente. Tá? Então, assim, é aquela história do cara. Esse é um exemplo do, do meu novo livro, que eu vou lançar semana que vem, que é um livro de bolso, né? Baseado nesse meu livro, Saúde Mental Gênero e Dispositivos é esse livro aqui? Ai, gente, eu tô tão apaixonadinha do livro. A, a Prateleira do Amor ficou muito fofo. E aí tem um desenho que é isso: que é a mulher ligando pro cara, ei, Fulano, você tá aí com um Fulaninho? Aí ele fala, ah, a gente bebeu todas, e ele chapou, e o cara tá pegando outra mulher. Mesmo ele sendo amigo dessa mulher. O que que faz um homem ficar calado mesmo quando ele acha idiota o que o cara tá fazendo, acha errado? Quando o cara posta a nude de uma ex e ele conhece a ex e acha aquilo ridículo? Ele se cala para se manter bem avaliado pelos pares. Então, grande desafio para os homens, em termos de contribuição da luta contra o machismo e sexismo, é quebrar a cumplicidade da casa dos homens. E saibam que vocês vão receber o ódio que é direcionado às mulheres. Ih, emboiolou, agora não pode nada. Tudo fica aí reclamando. Entendeu? Vai vir violência mesmo. Provavelmente vão tirar vocês do grupo. Mas peço a vocês, não saiam dos grupos e façam isso. A gente precisa de vocês, né? É, uma coisa importante é que eu falei para vocês que a masculinidade se constrói no negativo e no imperativo. Né? Então assim, o que os homens aprendem é que ser homem é demonstrar repúdio pelas mulheres e pelas qualidades femininas. Tem muitas formas desse repúdio se manifestar. Quando ela, quando esse repúdio se manifesta de forma direta, isso a gente chama facilmente de misoginia, tipo sei lá, grupos neonazistas que vão dizer ah, toda mulher merece ser estuprada porque nasce pérfida, e o estupro é corretivo. Acho difícil alguém não entender isso como discurso de ódio. Mas existem formas mais sutis e maquiadas, que são as que me interessam. No Brasil, a principal forma é, de manifestação da misoginia é a objetificação sexual. Então, o cara diz assim, eu sou totalmente favorável ao dia das mulheres, porque eu amo as mulheres. Isso não é amor, gente. Isso é misoginia, isso é objetificação sexual. Tá? Então, esse é um ponto importante. E por que confunde as mulheres? Porque uma das coisas que nos ensinam, eu falei para vocês, é que o nosso corpo é o maior capital matrimonial e simbólico. Então, a gente também aprende a se auto objetificar Principalmente mulheres que não estão muito bem localizadas, elas se auto-objetificam para ocuparem lugares melhores e terem chance de ser escolhida. Quando esse homem objetifica, tem um lado de realização narcísica e uma esperança de que ela vai ser escolhida. Mas para o mundo masculino isso tem outro valor totalmente diferente. Vocês entenderam? Tem um desencontro muito grande. E isso impacta de novo a saúde mental das mulheres. tá? É, uma coisa importante dentro das masculinidades é que a gente tem então, a masculinidade hegemônica e as masculinidades subalternas. No Brasil, as duas principais masculinidades subalternas é a negra e a masculinidade gay. Isso é muito importante. Eu falei que subverter orientação sexual não subverte os dispositivos. Por exemplo, o mundo gay é profundamente misógino. Né? A gente fez pesquisa, reproduz uma pirâmide. Em geral, quem são os gays menos bem ou mais mal-vistos? São os gays afeminados. São chamadas de poques, bichinhas. Por quê? Coisas que a gente ouviu no mundo gay. Bicha quando nasce burra, nasce mulher. Isso é misógino. Ainda bem que eu nasci de é, cesárea, porque eu não passei a boca lá, como se a vagina fosse um negócio nojento. Né? Me mandaram um relato de um amigo gay que fala. Gente, é podre isso daí. É quase bolsonarista, né? Um negócio assim, é horrível. Bom, uma coisa importante é, sobre a questão das masculinidades subalternas é que elas também tomam para si os valores apregoados nessa. É, masculinidade hegemônica. Essa masculinidade hegemônica, ela é mediada pelo que eu chamo de dispositivo de eficácia. Esse dispositivo é pautado, baseado em dois pilares, virilidade laborativa e virilidade sexual. Dito de uma forma sucinta, um verdadeiro homem é entendido como um comedor sexual ativo e um trabalhador provedor. Então, aí a gente vai ter, primeiro, sobre a virilidade laborativa, assim como o valor da maternidade se transformou historicamente, eu convido vocês a lerem o livro, quem está aí no YouTube não leu e tudo mais, que eu conto a história, dá para ver como é uma configuração de um momento histórico de uma determinada cultura. Então, o trabalho também se transformou e ele ocupou um espaço de muita importância com o capitalismo. A ideia é de que o trabalho dignifica o ser humano, isso é muito recente, gente. O trabalho nunca dignificou nada. Trabalhar era mal visto, era quem precisa mesmo trabalhar, vai trabalhar. Hoje a gente não, não trabalha para viver, hoje a gente vive para trabalhar. Tanto é que quando a gente fica com ócio, que é o contrário de negócio, a gente se sente inútil. Gente, eu estou de férias, podia estar tá fazendo cursinho de espanhol, podia estar tá lendo aquele livro do Nietzsche. Quem não sente isso? A gente sempre sente que ai, ah, não estou aproveitando o tempo, o tempo virou recurso e não vida, tá? Então, esse é um ponto importante. O trabalho é identitário para os homens como não é para as mulheres. Ah, Valesca, mas eu amo trabalhar. Mas veja, não é o que você ama, é o lugar que você é colocada. Então, assim, se você, por exemplo, for desembargadora e resolver largar, tu largar tudo para cuidar da sua família, podem até falar, ah, é doida. Mas vamos dizer, mas que mulher, gente, valorizou a família, ainda vai te dignificar. Tem gente que vai te admirar. Agora, se o Daniel fizer isso, vão falar: mas que cafetão vagabundo, hein? Gostou na mulher. Esse daí é gigolô, é totalmente diferente. Deu para entender isso? Esse é um ponto importante. A gente tem que pensar os efeitos da crise econômica na vulnerabilização social, mas também os impactos na saúde mental, para além dessa vulnerabilização. Ontem eu fiz um post sobre xingamentos e homens. Um homem pobre é questionado em que tipo de homem, e menos homem, ele é considerado. É um homem que está falido. Então, esse é um ponto importante. Tá? A gente é interpelado identitariamente de acordo com essa constituição da socialização. Veja: quem menos ocupa os cargos de maior poder e maior salário são homens negros. Isso tem a ver com o processo de escravização no país, o modo como foi feita a abolição, a falta de reparação histórica. O que, que sobra para os homens dentro da casa dos homens, marcado pelo ideal de branquitude? O que sobra para os homens negros? Um reconhecimento narcísico identitário marcado pela virilidade sexual. Então, geralmente, o que cabe nessa casa é o quanto ele é garanhão, pintudo, mas isso é racista. Animaliza o homem negro e não dá chance de reconhecimento por outros parâmetros intelectual, habilidade de gestão, enfim, muitas outras possibilidades aí é, de realização. E a virilidade sexual, de todas as virilidades na história do Ocidente, é a que mais se manteve presente, porém o sentido dela se transformou. Isso é importante dizer. Por exemplo, entre os gregos, como é que era a passagem? Não existia a ideia de adolescência, que é uma criação cultural, existia a puberdade, porque é um fato orgânico, né? físico, corporal. Então, como é que era a passagem da criança para o homem adulto, para os meninos? Geralmente, na puberdade, eles tinham que passar... Por experiências homoeróticas passivas, onde eles tinham relação sexual com homem mais velho a quem eles tivessem deferência. Quando eles já tinham todas as características de um adulto, isso já era mal visto. Então, veja: não existia essa discussão identitária se é gay ou não. É muito importante a gente pensar que a própria homossexualidade é uma leitura localizada historicamente, que veio pela psiquiatria, do homoerotismo. Por que eu estou falando tudo isso? Porque tem muita gente que fala assim: a história da homossexualidade. Já é muito ruim isso daí. Porque está pegando uma categoria de um momento histórico e projetando para o passado, relendo sentidos muito diferentes. Então, o que eu estou querendo dizer é que a virilidade, a consideração principalmente fálica da atividade sexual, sempre foi cantada como algo importante na masculinidade, desde os gregos para cá. Mas o sentido dela se transformou. Hoje, um homem que deu o cu uma vez, teve uma experiência, ele vai ser questionado: nossa, mas será que ele é um homem de verdade? Vejam os efeitos disso na saúde mental. Uma menina que sofreu abuso sexual, ela não é questionada se ela é mulher. Ela é questionada que tipo de mulher ela é. E muitas vão dizer, nossa, será que eu tenho culpa? Eu me sinto suja. O menino que foi abusado sexualmente, ele vai ser questionado se ele é homem. Estão entendendo o quanto que gênero é importante para a gente entender as diferenças de efeitos psíquicos? Então, para a clínica, isso é fundamental para nossa escuta e para intervenção. Veja, hoje a virilidade sexual ela é marcada por duas injunções para os homens que são um: fecha o cu, seja impenetrável. Isso vai do corpo à existência. Então a impenetrabilidade anal, mas também afetiva, emocional e foda, coma sexualmente, seja ativo sexualmente. Quem não cumpre esse mandato, principalmente no imaginário popular, os homens gays. Ai, Valesca, mas tem homem ativo, eu sei, gente. Mas no imaginário popular, um homem gay ele é entendido como passivo, como uma mulherzinha. Tá? E o que, que sobra em termos de reconhecimento identitário para os homens gays nessa casa dos homens? Sobretudo a virilidade laborativa. Então, é muito comum no mundo gay que a gente escute depoimentos do tipo: ele só conseguiu sair do armário depois que ele se afirmou, afirmou profissionalmente. É como se fosse assim, eu cumpri pelo menos um pilar. Bom. É, para finalizar, eu queria dizer o seguinte: que a gente precisa pensar a participação desses dispositivos na violência contra as mulheres, que é um fenômeno que afeta diretamente a saúde mental das mulheres e que é invisibilizado, inclusive no serviço de saúde mental. Precisamos criar protocolos de reconhecimento e identificação, o que tem sido feito em países que estão mais avançados nessa discussão, tá? Por exemplo, só para a gente terminar. É, o que as pesquisas mostram é que existe uma grande correlação entre violência por parceiro íntimo e depressão. Qual seria um bom protocolo? Toda vez que uma mulher é diagnosticada com depressão, que houvesse perguntas, anamnese, para a gente identificar a violência. E poder fazer referência para a rede de atendimento à violência contra as mulheres. Por quê? A gente tem que recuperar o sentido do sintoma. Então, imaginem o seguinte... Vou pegar aqui Danila. Danila tem uma relação super violenta, abusiva. Ela não sabe se vai acordar com um bom dia, um soco na cara. Então ela chega no meu consultório e diz: Eu não consigo dormir. Eu posso dizer que ela tem transtorno do sono? Eu posso passar um hipnótico para ela, gente? Vocês estão entendendo? Não dormir pode ser uma estratégia de sobrevivência. Se a gente pega uma lógica binária de supressão do sintoma, um sintoma pode ser o que está fazendo essa pessoa sobreviver. Então, precisamos resgatar o sentido simbólico dos sintomas e, principalmente, gente, atentar a essas questões de violência contra as mulheres, porque elas afetam diretamente a saúde mental delas. Eu acho que eu já falei bastante. Vamos abrir para as perguntas? Eu consegui fazer um apanhado, né? Geralzão. Vamos sim. Dani, você vai tentar falar? Não. É... Obrigada, professora Valesca. Eu acho que fez sim um apanhado, né? A gente foi fazendo essa discussão do livro, passou pela, pelas discussões dos dispositivos, mas te ouvir falar sobre esses dispositivos vai trazendo algumas novas ideias, né? Do que a gente ainda não tinha talvez discutido, talvez. É, refletido. A gente fez outros caminhos também anteriores a eles, a esses estudos de gênero que a gente discutia um pouco sobre essa questão, né, do quanto que o, o homem é, homossexual quando ele é feminilizado ele fica mais próximo da ideia da mulher e por isso ele é também, né, mais é, subjugado e reforça justamente essa questão da masculinidade subalterna dos, desse grupo que. que... Mas eu vira, tem muitos equívocos. Assim, isso não é simples. Uhum. O tipo de violência num processo de socialização da mulherificação, por nascer num corpo considerado inferior, é diferente, por exemplo, de uma violência de um homem que abdicaria dessa superioridade. A gente precisa pesquisar. Por exemplo, você trouxe esse exemplo? É, onde que mulheres cis são assassinadas em relações íntimas? O ciclo de violência descreve, descreve o fenômeno do feminicídio para mulheres cis. Mulheres trans são assassinadas no âmbito público, principalmente. A gente tem que pesquisar. Sim. Então, assim, a gente tem que tomar muito cuidado. Eu percebo que nas políticas públicas tem muito ativismo. Ativismo é ótimo, gente, mas a política pública tem que se basear em pesquisa, tá? Então, às vezes, assim, quer fazer tudo junto, incluindo não ajuda ninguém, não cobre ninguém. Então, no ponto de vista da saúde mental, a gente tem que pensar as especificidades. Por exemplo, um homem gay afeminado, ele vai sofrer um tipo de violência que não é o que eu sofro como mulher. Inclusive porque a violência que eu sofro como mulher muitas vezes vai ser vista como elogio, se eu falar alguma coisa. Vocês estão entendendo? É tão naturalizado que a gente não percebe como violência. Então, assim, a gente está falando de processos de socialização e subjetivos distintos. Quer dizer que a gente está ah, dizendo que um é mais grave? Não, a gente está dizendo que é distinto e precisamos conhecer. Para criar políticas públicas eficazes. Sim. Políticas públicas que, de fato, como você vem trazendo, sejam baseadas nas pesquisas, para que a gente possa, de fato, intervir. Não só, né, você foi trazendo ali, no caso das doenças, a gente vai lá e tenta intervir no, no mosquito, né, da dengue, quando é da dengue, mas quando é com as mulheres, muitas vezes a gente intervém de uma outra forma. Então, essa, eu... que, essa questão da masculinidade é fundamental, porque é isso. Principalmente homens e principalmente homens que estão num lugar de privilégio são vetor de muita violência contra outros públicos, inclusive homens que são de uma masculinidade subalterna. Isso. Então, assim, se a gente, se vocês me perguntassem, qual política pública a gente tem que hoje privilegiar, trabalhar a masculinidade, gente? Porque senão a gente vai estar daqui a 10 anos discutindo violência contra a mulher e enxugando gelo, Sim. entendeu? Então, os homens estão muito adoecidos. A gente tem que trabalhar e não é só Enxugando o gelo quando já adoeceu, né? Não é à toa que nos últimos anos, nos últimos dois anos, e agora, semana que vem, vai sair esse livro de bolso, vai sair o baralho, vai sair o livro de tirinhas, que é baseado no dispositivo amoroso, tá assim, um tapa na cara, gente. Tá maravilhoso, é aquele se você para terapia, sabe? Eu, eu elenquei todos os gatilhos do dispositivo amoroso e tem uma situação. Eu peguei situações prototípicas, assim, de toda a minha experiência de 20 anos. Impossível você ler e não se identificar. Quem aí foi mulherificada desde o começo? É para a lei ficar mal, mesmo ir para terapia, né? Refletir e sair disso. Mas assim, eu tenho investido muito na questão da psicoeducação e principalmente trabalho com as escolas. Porque a gente tem que trabalhar o que já está adoecido, mas a gente tem que começar a evitar o adoecimento, né? É, e isso toca bem aqui, né? O nosso grupo ele tem prioritariamente professoras e professores, então. Ah, vocês é... têm que conhecer o baralho, gente. Tá ah, é? muito legal. O baralho Como é o nome do baralho? O baralho se chama Emancipação. Aí o ação da Emancipação é itálico, a ideia de jogo, né? Emancipação jogando contra o machismo. Ele vai ser lançado dia 3. É, eu, eu disponibilizei um e-mail, o e-mail é jogando contra o machismo.gmail.com. Então, quem quiser comprar o baralho, compre por lá, que eu vou mandar pelo, por, pelo correio. O baralho vai chegar acho que segunda-feira. Tá lindo, gente. Então, como é que foi o baralho? Eu elenquei. Isso que está no dispositivo e que participa das situações de violência. Então assim, e de violências misóginas, sexistas, homofóbicas. E aí o baralho é tipo imaginação. Então é para jogar com adolescentes e jovens de 15 a 20 anos, mais ou menos de 2 a 15 participantes. Você pode jogar o jogo inteiro, você pode dizer não. Aqui na escola o ideal estético está muito forte para as meninas. Você pode elencar as cartas para trabalhar os focos que você quiser. E essas cartas, é, a, quem coordenou fui eu e a professora Lígia Feitosa. Ela é professora da UFSC, e é especialista em jogos. Então ela aplicou as cartas em escolas públicas do, de Santa Catarina e do DF. A gente refez, Então foi todo um trabalho. tá muito legal. E é isso. Estou muito feliz que eu vou conseguir lançar o baralho antes de sair de pós doutorado. Ah, que legal. Mas é, é um ótimo continuar. instrumento. Jogando contra o machismo@gmail.com. Isso. Só certo. pedir por lá. Provavelmente eu vou responder perguntando o endereço, porque aí vai, o baralho vai custar 50 reais e o um frete. Então quem for pedir da mesma cidade se junta, porque só paga um frete, né, gente? Sim. Não, tem que pensar em economizar, né? Claro. Meu, meu sonho, meu sonho era ter um patrocínio assim, um milhão de baralhos a gente sai distribuindo. A gente está tentando parceria com os TJ's aqui no DF. Eu espero que role já é, para distribuir para a rede pública, tá? Ah, que legal. Aqui tem bastante gente também. Tomara que a gente consiga, né, e, e ampliar. Eu já coloquei aqui no chat, no YouTube, o chat do YouTube tem bastante gente também comentando, trazendo, o pessoal foi dando, foi validando, né, tudo que estava sendo dito, o quanto que essa ideia do débito conjugal foi falada, né. É horrível, né, gente? Isso. Ah, é... Ressalto aqui a presença da professora Thelma Vinha, que é a coordenadora do nosso grupo. Ela estava aqui presente no chat também, falando do quanto é importante esse encontro e especial. Ei, professora Thelma, espero conhecer pessoalmente. Sim, esperamos em breve, seria muito bom. Muito bom que em breve você pudesse estar conosco também presencialmente. Quando eu voltar agora, só final do ano que vem. Só né? depois do Pardoc. Bom, e aí tem algumas perguntas. A primeira pergunta que tem aqui é do Daniel, que está aqui no nosso grupo também. Então eu vou passar a palavra por Dani, porque daí ele pode fazer a pergunta dele mesmo. E aí depois a gente retoma um pouquinho das perguntas que tem aqui no chat. Não dava para o Daniel não fazer uma pergunta, né? Ele foi o <laughs> o tempo todo, pô, ele tinha que fazer. Ficou só você como o único homem que apareceu é O único perebento. Que... Não, eu não sei se você é perebento. Mas a única homem que aparece aqui. É, boa tarde a todas. É, bom, obrigado por participar desse evento. Que ler o livro já me desequilibrou muito. Assim, eu conversei um pouco com a Danila um pouco sobre isso. Assim, é, é muito impactante e, e ver aqui como com quanto amor e propriedade você fala impacta mais ainda, assim. É, eu queria falar sobre o, tre sobre o trecho da página 167, que você fala sobre precisar serem, as mulheres têm uma função de é, desculpa, acabam precisando, elas se sentem, é, precisam ser precisadas. Né? Esse, é esse, o a expressão que você usa. E foi engraçado porque eu estava lendo esse, esse trecho dentro dessas lavanderias expressas, né? E aí chegou uma família a mãe, a, ou a mulher, o marido e o filho. E aí ela colocou as roupas para lavar e tinha que sair. O marido ficou tomando conta. Aí na hora de secar, ela falou: "Não põe para secar. Me chama". Então ela saiu. O cara ligou para ela para ela vir ver se as fraldas da criança poderiam ir para a máquina de secar ou não, porque a pessoa, o homem não conseguia decidir isso. Então ele não conseguia decidir por uma questão dele e também por ela precisar ser precisado. E aí você cita uma situação aqui de uma mulher que ela, ela é desequilibrada, né? Desequilibrada no sentido de na conversa pergunta pergunta falam para ela deixar que o marido dela cuide do, da própria dieta. E aí ela se desequilibra ela fala assim, mas calma aí será que ele vai dar conta será que não? E aí é, ela começa a delegar responsabilidades na casa para os filhos e para o marido. Mas mesmo ela delega... aí vem a minha pergunta, né? mesmo ela delegando para os filhos e para o marido, a carga mental não sai dela. Olha só, pode diminuir bastante. Só que a questão é o seguinte, dentro do processo de socialização, essa demanda de se centrar no outro é tão grande que a gente chega ao ponto, Daniel, de mulheres, por exemplo, que eu já atendi, eu pergunto assim, mas o que você gosta de fazer? Eu não sei. O que te dá prazer? Eu não sei. Falei, então, é muito sério, nós vamos ter que descobrir. Entende? É, tem um, um artigo que eu escrevi, que eu acho que até está na referência aí, que se chama O Amor e as Mulheres. É um artigo que eu escrevi em 2003, mas continua muito válido, porque é baseado num conto da Clarice Lispector que se chama O Amor. E a história dessa mulher é muito interessante, porque a Clarice começa a descrever essa mulher cuidando do filho, do marido, da casa. E aí, depois do almoço, ela já arrumou tudo, não tem mais o que fazer. O marido foi trabalhar, o filho foi para a faculdade. E ela vai sentindo uma angústia porque ela não sabe o que fazer com ela mesma. E aí ela resolve alguma coisa, precisa fazer alguma coisa para casa. E ela fala, ah, então eu vou no mercado, vou comprar ovos. E ela vai ao centro do rio. Quando ela volta no bondinho, ela tá segurando os ovos. E tudo, assim, a maioria dos contos da história da Clarice tem uma coisa fantástica, assim, ela vê um cego mascando chiclete. E aí. Esse é um ponto de transformação no conto. Porque ela, ela fica tão perdida naquilo que ela deixa os ovos caírem no chão e se, e que, se quebrarem. E ela desce do bonde entrando tipo, numa floresta, num, num parque. E ela tem uma experiência fora daquele lugar de ser função. A gente é tão reduzida a funcionar na funcionalidade. Por exemplo, quando é que a gente lembra o Porta dos Fundos? Se eu não me engano, não sei se é o Porta dos Fundos, mas ou aquele outro que também faz esquete, eu sempre esqueço o nome. É, tem um, um vídeo que é bem legal, que é um cara que se separou, ele chega na hora que vai lavar a louça ele. Como assim, gente? Está quebrado, como a louça não se lavou? Porque assim a gente só percebe que algo não foi feito quando falha. A gente vive no mundo é, de instrumentalização, isso vem com o capitalismo também. Por exemplo, a pessoa que limpa aí a universidade, a maioria das pessoas não sabe nem o nome. Quando é que a gente percebe que ela é importante? Quando não limpou. Então, as mulheres elas acabam sendo resumidas e reduzidas à funcionalidade, principalmente ligada ao dispositivo materno. Então, esse é um ponto importante. Então, mas isso tem efeitos para elas também e tem um ganho secundário. Não sei se eu estou me fazendo entender. Então, para muitas, se, se, se aquela demanda que ainda me dá um reconhecimento identitário se extingue, o que sobra de mim? E se eu descobrir que ninguém precisa de mim? Talvez no primeiro momento seja angustiante, mas depois vai ser libertador. Porque você pode fazer coisas com a sua vida, entende? Só que, Daniel, eu, eu venho da psicanálise. E a psicanálise, ela defende a ideia de que a gente não combate o sintoma. Veja, a metáfora que eu, que eu criei para a gente entender isso: você tem uma pessoa andando com a muleta, você não arranca a muleta. Você fortalece a perna de maneira que, se ela puder andar sem muleta, ela, ela vai jogar essa muleta fora. Na clínica a gente tem que pensar nisso, tá? Então é isso. É, quando você deu esse exemplo, poderia dar vários outros. Eu já vi mulheres dizendo assim, ai, eu não deixo ele trocar a fralda porque ele não sabe trocar a fralda. Gente deixa eu trocar. Primeiro cocôzão que esse bebê fizer ele se borrar inteirinho e ele tiver que dar banho, limpar, mas ele vai aprender assim, mas a rapidez, né? Ai, não corta a cebola como eu quero, ele vai cortar do jeito que ele sabe, porque também aí a gente vai ter os dois lados. É muito bom você não saber, né? Tem um ganho gigantesco. Você pode não saber porque alguém vai saber e vai fazer por você. Então, os homens lucram com o dispositivo amoroso e materno. Enquanto os homens cuidam da vida deles, as mulheres cuidam deles, por eles e para eles. Por isso que é tão difícil para os homens realmente lutarem por uma transformação do sexismo. Porque a perda é grande. buraco é embaixo. Obrigado. Sim. É, a gente, você vai trazer, Dani? Vamos trazer tem bastante, bastante perguntas aqui tem também. Tem um monte aqui no YouTube. Pergunta. A gente está tentando organizar para fazer alguns bloquinhos. É, acho que não vai ter muita ordem não. <laughs> não mas a gente vai problema. trazendo aqui para você. Assim, acho que é, de um modo geral, muitos, muitos comentários de, uau, né? Nossa, então é, tinha nome isso, né? Que estava que acontecendo, o pessoal perguntando de, de curso, de pós-graduação e tudo mais. Então, eu sei que você tem um. um vocês têm um blog, né? Talvez a gente pode colocar no chat também o, o link. Canal do YouTube. Acho que seria legal colocar o blog. Então, no blog Saúde Mental e Gênero. Eu sempre busco disponibilizar todos os artigos, capítulos uhum. de livro. Tento manter atualizado, gente, porque eu que atualizo lá, tá? É, tem o, o canal do YouTube, então eu criei uma espécie de biblioteca virtual na pandemia. As lives são todas baseadas em pesquisa, ou seja, conhecimento científico, saindo da universidade, mas numa linguagem acessível e podendo ser subversiva e transformar também o seu, a sua compreensão da tua vida. Né? Uhum. E o Instagram, onde também eu posto muita coisa e relatos de mulheres, isso ajuda a nomear bastante coisa. E sobre a pós, eu sou professora de mestrado e doutorado, no programa de pós-graduação em psicologia clínica e cultura do Departamento de Psicologia Clínica da Universidade de Brasília. Mas eu agora eu só vou abrir vaga de mestrado, doutorado, final do ano que vem, uhum. né? Porque eu vou ficar um ano fora. Eu vou sair de pós-doutorado final de novembro. Tá, uhum. tá bem pertinho. Uhum. Tudo bem, tudo bem. <laughs> Já é alguma coisa, não é? É, ô, Valesca, deixa eu te fazer uma pergunta e, e já vou te avisar que a professora até uma Vinha disse que vai entrar aqui para te dar um oi também, assim como você, ela tá saindo de uma reunião indo para outra, né? E, e eu vou chamar aqui as perguntas do pessoal, mas já que você falou que você é da psicanálise, é, eu, eu não sou, eu, eu sou analisante, eu não sou é, analisada, não, eu não, nem sei o que eu sou, eu faço análise. <laughs> Mas eu também. Muito, pronto. Mas se falar muito de uma intriga, né, intrínseca, feminina, né? Uh, mas eu continuo essa pergunta depois. Até uma chegou. Eu sei que ela tem um outro compromisso. Eu vou deixar, eu vou passar a palavra para ela, então. E daí a gente continua. Até uma por favor, por gentileza. Boa tarde. Peço desculpas. Estou bem doente, é, com febre, assim, por isso que minha voz está horrível. Peço desculpa de não ter entrado no começo, Valesca. Estou é, falando de Valesca. É, deveria ser Doutora Valesca, mas. Não, Thelma, eu já te <laughs> chamei de Thelma também. <laughs> que bom. É, eu queria primeiro pedir desculpas por não, não recebê-la. Eu sei que você está em super boas mãos. É, a Danila, e Elvira, Simone, mesmo grupo aqui, que tem atuado há tanto tempo, é, eu sei o quanto elas são, elas e eles, né, são acolhedores, então eu sabia que você estava em boa mão, boas mãos. E eu estava numa outra reunião que acabou, acabou há pouco e eu fiquei com vergonha de entrar e fui acompanhando pelo YouTube, né? Mas eu queria dizer que é, para nós você é uma referência na área da saúde mental e gênero, né? E que é, o teu trabalho, inclusive, de disseminação da pesquisa científica ele tem um valor incomensurável e, e uma das grandes dificuldades que nós, a universidade, temos é saber comunicar, saber é, transformar aqueles dados, aquelas pesquisas, numa linguagem que as pessoas entendam. E vocês são bons pra caramba nisso, impressionante, né, Valesca, como vocês conseguem, particularmente você, a gente vê o Instagram tal, fazer isso de uma maneira clara, de uma maneira que as pessoas se interessam. Então, para nós, tê-la aqui é um presente, viu? Muito obrigada. Obrigada, gente. Para mim é um prazer estar aqui também. Estou muito feliz que tenha dado certo, né? Sem dúvida. Eu não vou continuar assistindo online, eu não quero atrapalhar vocês, mas, de novo, cumprimentá-las, ainda mais no final do ano, né, gente? Ela ter aceitado, está todo mundo quase morrendo, esgotado, cheio de trabalho. Sim. E você vai sair um tempo, né? Você disse que vai estar... Novembro. É dia 20 de novembro começa meu pós-doutorado. Então estou fechando. Tá aí, tudo. Tá já está aí. Né? aí. Ai, Jesus. Cheio de coisa para fechar. Bom, você sabe o que é uma loucura, né? Quando é que você volta? Ah, só no final do ano que vem. Ai, gente, deve ser aquela coisa. Que bom, né? Ai, e muito bom. Vá Estudar uma... muito, escrever. Lula leito, tudo Exato. certo. Falamos então, isso é já. isso é. mesmo. E, e vou escrever meu próximo livro sobre emoções e gênero. Então acho que vai ser muito legal. Você vai escrever no pós-doc ou esse no é o tema? No pós-doc. Vai escrever esse, sobre esse é o tema e eu vou escrever sobre isso. Puxa que bom, que bom e com certeza além das da fundamentação de um livro que ajuda a mergulhar vão ter diversos outros produtos, né? Que que dissemina ah, e que né? ajuda a entender. Nossa, é, isso é muito bom. Desejo muito êxito para você, viu? E espero Obrigada que a gente se encontre amo. em outros momentos. Vamos com certeza. Um abraço, um abraço. Um a beijo, querida, um beijo. Tchau. Obrigada, Thelma, obrigada por ter dado uma passada, então. Valesca, então, retomando, é, eu, se fala dessa intri, intriga né, feminina, que é intrínseca aos grupos de mulheres, né? e você fala do broderismo, né? embora a Rux tenha falado para a gente da sororidade, mas, é, eu não sei, eu queria que você falasse um pouco disso para a gente, assim, você realmente vê que há uma intriga que é, própria das mulheres ou, ou isso é mais um traço machista dessa nossa história enfim queria te ouvir um pouco é, né? eu não acredito Daniela em nada que seja próprio porque próprio é essencializar eu nem você veja que eu nem uso feminino e masculino eu não gosto desses termos e feminino você essencializou uma característica um comportamento uma emocionalidade humana não existe nada feminino ou masculino existem Coisas que foram consideradas ligadas a um sexo ou não e natura tentaram naturalizar como feminino ou masculino, tá? Então, acho que esse é um ponto importante. E a rivalidade vem com a socialização. Então, isso é muito importante. Quem lucra com a rivalidade entre as mulheres são os homens, tá, gente? É ótimo. Às vezes você vê assim, a ex atual brigando, você vai ver um perebado, o cara acha que tem a ver com o valor dele. Eu fiquei. Na verdade, aquela pesquisa, todo mundo me escreveu, gente. Eu recebi umas mil mensagens do Brasil que era assim. Professora, você sempre falou disso que eu falava, nossa, a autoestima de homem, principalmente branco, éter, é delirante. Que eles acham que tem a ver com eles. A briga não é por eles, é pela chancela do valor de mulheridade de ser escolhida, tá? Então, assim, isso é muito importante, né? E na pesquisa, eu acho que 3% ou 4% dos homens brasileiros se acham feios. Gente, é surreal. Se fizer com as mulheres, vai dar a maioria. Me acho gordo, me acho barriguda, me acho com nariz torto, me acho tipo a gente nunca tá feliz com a gente. Isso é produção cultural. Quanto mais você estiver infeliz com seu corpo, mais você vai consumir. Cada vez vai ter um produto. Para o homem, isso vem sobretudo na esfera laborativa e no pinto, né? O Brasil é o segundo país que mais consome esse alis. E a gente não tem uma legião de broxas. Mas é isso, a ideia é de que não basta ser bom, você tem que ser excelente. Isso faz com que muitos homens transem, não com a mulher, mas com a performance deles. Já ouvi isso muito de mulheres. Tipo assim, o cara queria fazer sexo até na baixo, foi horrível. E ele achou que era tipo assim um ginasta do sexo, mas ele não tinha conexão nenhuma. É, a gente pode não ter uma legião de brochas, mas aí a gente tem aí um alto índice de compras, né, de próteses penianas e tudo mais, né? Ah, não, mas aí outra coisa, porque Sim. também o etarismo, se a gente for pensar no etarismo, <laughs> não, não, o homem, estou fazendo uma crítica. Não, então, é, mas eu não é, eu entendi, mas essa é a ideia, a ideia de que, porque assim, quando você envelhece o corpo muda para o homem, para a mulher, normal, Enfim. mas a ideia de que então esse pinto não pode perder essa potência, né? Enfim, olha só, aí a Medi Oliveira, ela faz a seguinte pergunta, professora Valesca, hoje temos igualdade formal de leis entre gêneros, contudo no judiciário enfrento violência contra as mulheres após as separações, sobretudo quando temos partilha de Bens. Aí ela pergunta: como é possível tornar visível e debater essas violências em espaços institucionais? Gente, o judiciário reproduz a casa dos homens, tá? Então assim, a gente vai ter, por exemplo, hoje a gente tem pelo concurso público, juízas, mulheres virando juízas e tudo mais, tem aumentado muito. Mas quem são os desembargadores? Quantas desembargadoras a gente tem? Quantas ministras do TSE, do TRT, sei lá da onde? Porque geralmente um homem não vai indicar uma mulher. Os homens sempre se fecham. Se você quer o dedo, ele, o, o poder, se você quer a mão, ele vai te dar o dedo. Então, esse é um ponto importante. A gente precisa trabalhar sexismo e racismo é, do corpo do judiciário, os próprios juízes. Eu já ouvi coisas de processo e eu já passei por um processo que era né, uma coisa, se, é, não, não tinha a ver com relação, mas assim, com o vizinho, que foi, gente, terrível. Terrível. Então a gente precisa falar sobre isso. Claro, o juiz, quando tá ali, é igual um psicólogo. Se ele não tem letramento de gênero e letramento racial, ele vai ser sexista e racista, gente. Por isso também que a gente tem que criar cotas no judiciário. Eu sou totalmente favorável a ter paridade. Mesmo o número de mulheres, já que somos 53% da população, e mesmo no metade aí de pessoas negras, já que são maioria 56% da população. Então instituições que não são predominantemente mulheres e pretas têm uma coisa errada. Numa sociedade democrática, a gente deveria ter uma representatividade, né? E não temos. Sim. Por medo. exemplo, para essa pergunta aí, é, processos que são sobre violência doméstica e tal, eu acho que é um absurdo quando a gente tem juiz e advogado homem só. A gente deveria ter, tipo o caso da Mari Ferre, do estupro, a gente deveria ter no mínimo 50% de mulheres. Porque senão fecha a casa dos homens e fica aquela mulher ali sofrendo sexismo, sendo sabatinada, né? Uhum. É, desde a hora da denúncia, né? Nossa, mas você vai denunciar o pai dos seus filhos, né? Aquelas coisas, né? Horrorosas. Bom, a Geice é, Maciel diz o seguinte, gostaria de saber um pouco como você percebe a saúde mental da mulher na guarda compartilhada dos filhos. Depende. A guarda uhum. compartilhada, ela é indicada para relações onde um, não existia violência antes, mesmo psicológica, do homem sobre a mulher, e dois, esse pai era presente. Quando esse pai não era presente, ele quer a guarda compartilhada, gente. Muitas vezes ele usa a criança para sacanear a mulher e fazer violência psicológica, ou para economizar dinheiro e terceirizar usando o dispositivo materno da mãe e da atual companheira. Aí não é indicado. A gente a, aconselho você a entrar no blog. Tem um artigo, um capítulo, que eu escrevi com a Marília Lobão, que foi aluna do programa, nossa aluna lá, e com a Daniela Leal, que é sobre isso: guarda compartilhada e violência contra as mulheres. Onde a guarda compartilhada, ao invés de facilitar a vida da mulher, piorou, porque aumentou a gestão mental. Como ficava metade do tempo lá na casa do ex-parceiro, ela tinha que se preocupar é, se levou material, se ia ter direito isso e aquilo, quem continuava levando todo médico. É, exercício era ela então assim depende muito tá pode ser muito bom mas depende das condições e como foi se essa mulher queria guarda o compartilhado. o ideal é que essa mulher queira guarda compartilhado. e que esse homem realmente execute né gente sim sim a Brenda ela faz uma pergunta acho que uma parte dela você já até respondeu uh, com relação às suas próximas linhas de pesquisa é, acho que você já falou um pouco sobre o seu pós-doc Além dele, tem mais alguma outra coisa que você queira aqui compartilhar? Não, acho que é isso, né? Uhum. Agora eu vou estar centrada nisso e na verdade nem é nova, vai ser decorrência do livro. Uhum. Eu vou pegar muito material clínico que eu já tenho, que eu produzi uhum. nesses últimos anos e já tenho mais ou menos estabelecido o que eu quero escrever, né? Eu agora eu preciso do tempo para ler, para estudar, para enfim. Mas esse, esse próximo ano o projeto realmente eu tô fech estou fechando os projetos que estavam abertos. E ah, o principal projeto vai ser esse. Tem um Nossa. outro projeto também, que a, eu estou fazendo com a professora Patrícia Avalim, é historiadora professora da UFBA. A gente é, vai lançar uma coleção sobre uhum. mulheres insubmissas para crianças de 8 a 12 anos. São oh, histórias sim. de mulheres que foram esquecidas no Brasil e que funcionavam fora desse dispositivo amoroso e materno. Então, mulheres se destacaram nas leis, nas artes, na guerra. E criando pontos identitários diferentes para as meninas. A nossa ideia eu desejo chegar em todas as escolas desse país. Ótimo, vai ser muito bom. A Thaís ela faz aquela pergunta assim que vale um milhão de dólares, né? Professora, quando eu tento explicar o dispositivo materno para algumas. Taís dos Reis, desculpe Taís, Para algumas colegas, elas respondem que sempre foi assim na história da humanidade, que na pré-história os homens iam caçar e as mulheres cuidavam das, das crias, que o papel da mulher é cuidar do que está descrito na Bíblia, etc. Como quebrar esse paradigma e explicar que foi uma construção da sociedade capitalista? Bom, aí depende de que grupo você está falando. E aí, misturou duas coisas: um grupo que biologiza e um grupo que usa religião. No grupo que usa religião, a gente vai ter grupos feministas em todas as religiões, dentro das evangélicas, inclusive mulheres que defendem o direito da descriminalização do aborto. A gente vai ter entre as católicas, católicas pelo direito de decidir. Então, assim, eu acho que é buscar, se for religiosa, dentro da própria Bíblia coisas que desconstruam, principalmente o um novo evangelho, não antigo, né? E se for dentro da questão da biologização, tem vários livros críticos sobre isso, inclusive livros de historiadoras que vão demonstrar como que não, dentro da própria antropologia, como é que é a maternidade é exercida, a maternagem é exercida de forma distinta. No Brasil, a gente tem mais de 300 etnias indígenas e muitas delas, quem para é a mulher, mas quem cuida é o coletivo. Eu estive visitando o continente africano, sul do continente africano, estive em várias comunidades na, na Namíbia. É muito impressionante, as crianças são criadas soltas, todo adulto é responsável pela, pelas crianças. Entende? Ela não é centrada na paridora. Então, se você pega historicamente, mesmo o papel atribuído à paridora mudou totalmente. Hoje, pela psicologia, um desserviço né, que a psicologia, a psicanálise fez, é uma Por exemplo, uma, qualquer criança que tenha algum problema ou que esteja muito agressiva, geralmente vão culpabilizar quem? A mãe. A gente tem hoje uma hiperconcentração desse trabalho nas mulheres e não é à toa que tem aumentado a depressão pós-parto. Existe um mal-estar na maternidade, as mulheres estão muito cansadas. Então, minha dica para você é: não pense o que fazer com essas mulheres no geral. Parta, seja Paulo Freire, parta da vida dessas mulheres para ver o que mais implica. Por exemplo, quando eu vou, dependendo do lugar onde eu vou falar, eu sempre falo de estética. Eu acho muito difícil ser mulher brasileira e isso não impactar a sua vida. Então, assim, veja o que é importante para elas e parta desse ponto. Eu Elvira, você quer fazer uma pergunta? Quero. Aproveitando esse gancho aí, né, é, do que foi falado aí do, dos campos, eu acho que vale para a gente que está aqui que é principalmente da área da educação, pensar um pouco nas nossas possibilidades de intervenção. Como você falou, é, a gente fazendo esse trabalho prévio, tanto com a, a questão da masculinidade, quanto é, com as próprias meninas, né? Que vão, vão estar ali na, na sala de aula, que vão estar ali naquela escola. E daí eu fiquei pensando um pouco quando você trouxe sobre as tecnologias de gênero, as músicas. Isso tudo, claro, né? Chega na escola e isso é reproduzido. Quando a gente escolhe os livros que a gente vai discutir com as crianças quando a gente é, escolhe o, o percurso, inclusive teórico, que a gente vai seguir para explicar determinado conteúdo. Então, eu acho que são muitas tecnologias de gênero que a gente precisa cuidar, né? Também no sentido da escola de para não estar tá reforçando, para estar tá, muitas vezes trazendo à tona o quanto aquela tecnologia também reforça, porque eu acho que mais do que dizer ah isso aqui não, isso aqui não, é também dizer olha vamos olhar para isso aqui com um olhar, porque eu acredito que Vamos encontrar muitas e saber não, eu vira. É isso, né? Então, lá. olha só, é isso okay. assim. Gente, não adianta proibir. Sim. Minha dica para vocês é, se a criança trouxe, traga para o debate. Eu vou fazer, eu não sei se vocês estão acompanhando lá no Insta, mas essa semana eu fiz, no começo da semana, no domingo, eu fiz um, um post que era sobre xingamento em mulheres, né? Em função lá do xingamento do Roberto Jefferson a Carmen Lúcia, que foi um negócio horroroso, né? Sim, eu e eu que vi. quem é mulher sabe o que, que é isso. É horrível, misógino. Aí na quarta, ontem, não na terça, eu fiz sobre xingamentos em homens. Provavelmente até sexta, eu vou fazer sobre xingamentos em adolescentes. E um dos textos que eu vou compartilhar dos artigos é, saiu num livro chamado Violência no Namoro, onde a gente, eu e o Anderson, que é professor de filosofia aqui na UNB, trabalhou muito tempo com filosofia com criança. Eu também trabalhei na escola pública, é, a gente fez um artigo de como partir dos xingamentos da adolescência. Para problematizar gênero. Eles vão adorar, porque eles vão ter que trazer. Então, de novo, sejam freirianos. Paulo Freire é maravilhoso, gente. Sempre parte da vivência do aluno. Não adianta proibir. Você tem que problematizar. Você tem que fornecer outras interpretações. Você tem que ajudar ele a ter um pensamento crítico. Então, isso é muito importante. Por exemplo, eu pegaria uma música e falaria: gente, o que você acha disso? Vai dar muita discussão. E no final, vamos reescrever essa música? Vai ser divertidíssimo. Imagina, ainda mais as meninas, porque os meninos estão mais atrasados nessas discussões. Mas as meninas estão botando para quebrar. Então, vai dar muita discussão, vai ser maravilhoso. Isso tem aparecido bastante, né, na, na, nas escolas que a gente faz intervenção. Pois é, o trabalho da então... gente é com convivência, com problemas de convivência. Muitas vezes isso tem aparecido bastante. Essa necessidade da discussão, às vezes as escolas, as próprias jovens organizando as rodas de conversa, né, sobre masculinidade, sobre. Enfim. Usem esse material, entendeu? Tipo. Eu acho muito mais eficaz, quando eu trabalhei no projeto de filosofia com criança, quem não conhece é um projeto, nasceu nos Estados Unidos com o Matthew Lipman, era um professor de lógica, que percebia a dificuldade dos alunos na universidade a pensar de forma lógica, preconceito com matemática e tal. E aí ele criou esse projeto, então existem novelas, é baseado no Piaget, mas também coisas do Vygotsky, para é, desenvolver o pensamento lógico. E aqui a gente, a escola que eu participei no primeiro ano, aplicou as novelas traduzidas para o português e depois a gente criou o um material nosso. Então, ao invés da gente ir com algo para os alunos, a gente levantou entre os alunos de onde partir. Foi totalmente diferente. E foi muito legal essa experiência. Mas a professora Paula Ramos, da Unesp de Araraquara, também tem um grupo de pesquisa para filosofia para crianças que é exatamente nessa mesma linha. Tem até uns ah, livros legal. muito legais. Se vocês quiserem, mas me escrevam. Aí eu mando para vocês. Tem um capítulo de livro que eu escrevi em 99, que é sobre essa experiência, mas é muito legal, porque falo do método, falo da importância de usar esse método em outras intervenções, inclusive para trabalhar com xingamentos, que é o capítulo que eu vou compartilhar. Legal. Né? Até o final dessa semana. Obrigada. Isso. É isso mesmo, para a gente pensar um pouco, porque às vezes a gente vê tudo isso, né, e a gente parte para essa ideia de que, ah, não vamos mais ouvir música tal, não vamos mais vamos, claro que um repertório de um de um dispositivo que é diferente, né? e que vai trazer essa mulher em um lugar diferente que a gente, e que a, ela pode se ver também é muito importante, a gente aliar essas duas coisas. né, Então, trazer criar. Pro, isso e criar esse que às vezes a gente é tão difícil de encontrar, principalmente na literatura infantil, muitas vezes, né? Então. É, é bem importante esse, esse, esses dois eixos, né? Do, do, do que hoje muitas vezes é falado, do empoderamento, mas desse fortalecimento, ao mesmo tempo, para tirar a bengala, como você falou, né? A gente primeiro fortalece, então o fortalecimento e a crítica, a discussão crítica. Mas vou passar aqui para a Dani, que ela vai tocar, que ainda tem um monte de perguntas e a nossa hora está acabando. <laughs> é, não, acho que tem algumas perguntas, até que, bom, enfim. A Luanda, por exemplo, né, fala é, como, como professora, como a senhora vê a questão cultural na forma de educar e também uh, na educação institucional, meninos e meninas, para a perpetuação da violência e da subserviência da mulher. né? Acho que, enfim, é um pouco de tudo que você foi trazendo. né? Uh, e daí, alguém com o codinome ou com o nome Vênus. Primeiramente, a palestra foi ótima, foi muito importante, parabéns. E, segundo, bom, aí tem uma questão aqui institucional. A Geise diz o seguinte: como a professora percebe a saúde mental das mulheres divorciadas que compartilham também a guarda dos filhos pelo dispositivo materno? Elas continuam sobrecarregadas mesmo compartilhando a guarda? Talvez, acho que tenha a ver com o que você colocou aqui. Depende, de ler, gente, né? depende. É. Eu, uhum. eu conheço homens. Que, assim, se dedicam, gostam de ser pais. Mas, infelizmente, ainda é exceção. E eu acho que é uma bolha numa classe social. Então, assim, uhum. a, gente, a gente vive, infelizmente, num país onde a negligência paterna é vista como algo normal. E quando o homem faz um pouquinho, ele quase merece ser adorado no altar, entendeu? Uhum. Então, assim, ele não tava tá menos que obrigação. Uhum. Então, esse é um ponto importante. Vai depender muito de como ocorreu esse divórcio, como é que era a relação antes e como é que tá a relação depois. Né, uhum. tipo, ele realmente se responsabiliza? Ou você tem que ficar pensando em tudo? Uhum. Né, eu acho que aí depende muito da situação. Uhum. Olha só que coisa importante. Agora, a Marinelce grego disse o seguinte: depois dessas palavras, eu percebi como estou sendo explorada e maltratada. Ah, sim, ah. Isso, isso é muito comum, tá? Que bom que você está percebendo. É... é o primeiro passo para mudar. Acho... Acho que isso faz um encontro, né, com o que a professora Telma falou, né, de, de tornar acessível, né, esse conhecimento, né, para as pessoas e, e, por mais que, que todo mundo tenha ficado assim enfadado, né, com os meios de tecnologia, até por conta da pandemia e tudo mais, mas tem se mostrado um meio bastante democrático, né, de difusão Sim. de conhecimento, né. Então, acho que não dá para para desmerecer. A Larissa Alves uh, diz o seguinte, professora Valesca, quais são suas perspectivas sobre o futuro nessa questão e avanços? Acho que tem a ver com, com tudo isso que você falou, né? Uh, conseguiria. Eu, prever, eu, pode falar. Conseguiria prever daqui uns bons anos como estaria a situação da saúde mental e gênero? Não, Do gente, seu lado eu... lado não, não, não é. sou mãe de Ná, mas assim, o <laughs> que eu posso dizer o seguinte: a gente fez avanços importantes nos últimos 10, 15 anos. E a gente não vai retroceder. Claro que eu acho que a gente está vivendo um momento agora de backlash, ou seja, quando você avança, quem tinha privilégio não quer perder. Eu acho que a gente está tendo um backlash tanto sexista quanto racista. Mas eu acho que quem também melhorou a vida não quer voltar para trás. Por isso que esse é. país está essa guerra. né? Eu acho que tem uma. Na guerra política, na verdade, a gente tem guerra de valores. A gente não está apoiando só um político ou outro, a gente está apoiando uma visão para o nosso país. Então, assim. Eu, na época, em 2014, e 2016, eu participei da Secretaria de Políticas para as Mulheres pela sociedade civil, então é importante dizer isso, eu ganhava zero reais, só tinha trabalho, pelo Conselho Federal de Psicologia, e eu vi o que é democracia. Né? Eu sentava num grupo de mulheres que tinha mulher indígena, mulher lésbica, mulher camponesa, é, trabalhadoras domésticas, todo mundo votando com o mesmo peso e decidindo políticas públicas para mulheres nesse país. É isso que eu desejo para mim e para pra, as pessoas que eu conheço e para o Brasil. Que seja um país bom para todos e todas. Isso é muito importante. Né? Então, assim, uhum. não sei. Vai depender muito de quem vai ser eleito também, né, gente? Talvez uhum. se o Lula for eleito vai ser muito difícil, mas eu vou ter mais esperança. Com Bolsonaro, realmente, eu vejo um cenário muito ruim. Porque, uhum. por exemplo, talvez um bolso-estupro seja aprovado. Eles têm maioria no Congresso e ainda tem um presidente que vai sancionar? Imagina a gente retroceder. No direito ao acesso ao aborto legal. Nós mulheres sabemos o que é viver e sempre lembrar o nosso medo de ser estuprado. Eu duvido que quem é mulher aqui nunca tenha, nunca tenha tido, nunca pense quando vai sair. Ai, não vou não, que tá muito escuro. Vou ter que passar naquele beco, eu tenho medo. A gente deixa fazer um monte de coisa. Imagina você sofrer uma violência sexual e ter que ter um filho estuprador. Não, gente. parece coisa, É tão surreal que parece coisa de filme. Mas não. Tá batendo na nossa porta. Tem projeto de lei sobre isso. Aí não dá, né? Mas a gente sempre vai resistir, isso isso eu garanto vem isso. tiro de lá, mas também vem resistência daqui Isso. aí eu Vira agora vai fazer uma pergunta da Karen, vai lá, Vira isso, a gente tem uma pergunta da Karen a gente acabou não fazendo na ordem, por isso que não, não foi assim, vocês viram a gente subir e descer um pouquinho, é, a Karen ela perguntou, Valesca, tem um interesse de pesquisa que são os famosos relacionamentos sugar su, acho que é sugar sugar dead você tem algo a dizer a respeito dessas relações, alguma referência? Não, não estudei essas relações, gente, então não posso falar muita coisa, mas eu acho Onde que vai Entra a gente o que são essas relações, Valesca. Geralmente é quando, por exemplo, uma menina mais jovem, ela se relaciona com um homem mais velho que banca, sabe? Tem também Mas o, tem o oposto também, Valeria. É, tem, tem as mulheres. Eu sei porque tem. eu namorava uma pessoa mais velha, todo mundo achava que era sugar baby, gente. Não isso, baby. tem o contrário. E no mundo gay também tem. Tem, tem. Tá? É uma então... prostituição, é uma prostituição, só que com o nome mais bonitinho, porque é uma troca de relacionamento por dinheiro. Mas tem, gente, é isso, temos que investigar. que por exemplo, eu fiz pesquisa, orientei um mestrado que foi sobre casamento infantil no Brasil. A gente é o quarto país em casamento infantil. E a maioria são meninas negras. Então, assim, a gente percebeu uma interseccionalidade entre o dispositivo amoroso, raça e vulnerabilidade social. Tipo assim, a, a, elas ainda têm a juventude. Então, ou ela aproveita aquele capital naquele momento e tem as chances de sair muitas vezes de famílias disfuncionais violentas, é a oportunidade que ela tem, porque é melhor do que ela ser pobre, desempregada, ter um, um subemprego. E geralmente são relações bastante abusivas. Mas é isso. Eu não vou arriscar falar. Não pesquisei então. Não sei responder. Uhum. Uhum. Ou seja, é, você está trazendo para a gente um monte de de produção científica, né, que tem sido feita, uh, que tem sido divulgada, mas que ainda precisa ser muito mais feita e muito mais divulgada, né? E a gente está vendo que talvez até o fato, né, dessa Dessa ampliação desse conhecimento está provocando né, a necessidade da gente conhecer ainda mais. né. Mas isso é certo, quanto mais você é. estuda, mais você vê que precisa estudar mais. É. Então, é. Que bom, Karen, que você está querendo pesquisar isso. Quem sabe você vai ser a próxima aqui com a gente para a gente poder aprender com você também. né. Fala, Vira. É, e dentro disso, né, a gente tem um comentário aqui da Luciana que traz. Ai, professora, eu não me canso de dizer para todas. E... Para todas as pessoas que eu conheço, seus estudos mudaram minha perspectiva de gênero, trouxeram liberdade e leveza para minha vida. Obrigada. Bom, um... melhor feedback que eu recebi é esse, gente. Conhecimento para mim que não transforma, para mim não vale a pena. Uhum. É. A Karen colocou aqui que é um pouco diferente das trabalhadoras sexuais. É isso, é, é, eu acho que é diferente, mas é isso, Karen, tem que pesquisar e acho que é um tema maravilhoso dá para fazer não sei se você já fez mestrado mas dá para fazer um mestrado muito massa né uhum. eu acho o seguinte a gente não pode pressupor a gente tem que ouvir é para mim meu lema de vida e como pesquisadora é, é, é um, um, um fragmento de Heráclito, que é um filósofo que eu gosto muito que diz o seguinte que só encontro inesperado quem espera é uma contradição que se você espera não é inesperado tem muito <laughs> mais a ver com uma a, a, uma condição que você coloca de poder ser surpreendido. Todas as minhas pesquisas surgem disso. Algo me surpreende, algo do cotidiano, algo que é do ordinário que se transforma em extraordinário. Que é o uhum. Aristóteles falava do Patos do Espanto. Uhum. Então é isso. Pesquise isso, né? Uhum. Bom, pessoal, quem está aqui no, no Meet, tem alguma pergunta para fazer? Porque a Valesca, ela tem agora também uma, uma reunião muito importante para. Para continuar, né? Não, Não já eu... com o meu grupo, né? Lá, eu tô indo, indo pro é, Canadá, então... Pois é, pois é. é a, a Elvira que tá lembrando a gente que a gente precisa fazer uma foto de grupo, então, Ufa, por favor, quem tá aí com lá. a câmera fechada, abram aí a câmera, vamos vamos registrar esse momento super importante nosso. Por favor, Ana, abre aí a sua câmera, Elisa, se você puder, quem puder, né, pessoal? Vamos lá. E enquanto a gente faz a foto... Ai, gente, eu não sei parar para dar risada, eu sempre não, não dá certo para mim, não. É, vou, vou agradecer mais uma vez, Valesca. É, eu acho que a, quem, quando a gente te escuta a primeira vez, é um... é uma trombada, assim, né? É um, é um choque, mas é um, é um bom choque é aquele choque que dá uma resetada, assim, né? Que a gente fala: ah, aí. Isso daqui tem nome, isso daqui tem um tem um porquê, né? Esse coletivo de sentimentos e sentidos, né, precisa estar tá organizado em algum lugar e agora eu consigo entender, né? Consigo pensar um pouco para onde eu quero levar isso, né? É, então e daí a gente começa, né, querer saber mais sobre o assunto e, e eu acho que, que, que eu posso dizer também que a provocação né, que você traz com relação ao gênero, né, à saúde mental, também ajudou a gente a, a querer trazer isso para o nosso campo de estudo, que é a convivência, né? Começou também a deixar a gente inquieto, né? Bom, mas a gente pensa, porque a nossa temática aqui da psicologia moral, né? Das relações na escola, tal, assim, né? Nossa, mas está recheado. Né, de, de, de problemas de convivência que tem a ver com gênero, com raça, assim. Então, ok, tem muita coisa que, que é do geral, mas se a gente não entrar no específico, a gente não vai conseguir é, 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 avançar, né, em algumas discussões. Então, muito obrigada, né, por mesmo sem saber dar aí um puxão de orelha na gente, né, por contribuir, por trazer tantas boas é, pesquisas, né, para gente. E conte com a gente aí. Na, na, na difusão desses novos materiais. E a gente espera aí o seu pós-doc, viu? Esperamos que você aproveite muito esse momento, mas a gente vai estar tá aqui uhum. esperando você no final do ano que vem. Tá bom, gente, eu, eu agradeço lá, muito. Foi ótimo, né? viu? Com bom. certeza nos vemos por aí e nos encontramos. Isso. <laughs> tá bem, então. Então, um beijo, gente. Um beijo, pessoal. Obrigado. Obrigada, obrigada tchau, pessoal tchau, do YouTube. Obrigada. Lá, a gente vai finalizar por aqui. Qualquer dúvida, qualquer coisa, Isso. vocês entram em contato com o, lá, o blog que a professora mandou, se for com a gente, com gedep.idea.unicamp.br. Tá? E aí beijo, a gente, gente. passa para a professora. beijo para vocês. Muito tchau. obrigada. Pois é, agora a Dani vai finalizar para a gente poder fechar aqui também internamente.